Davi é um bebê cheio de vida, curioso, alegre e amado. Mas aos 6 meses de idade, o pequeno guerreiro enfrenta um duro desafio, o de sobreviver. Davi precisa passar por uma cirurgia para drenar um hematoma na cabeça. Ele caiu da cama, aí começou a surgir esses problemas dele. Ele mudou muito porque ele está muito enjoadinho e toda hora fica chorando. É uma cirurgia urgente, só que a família humilde não tem condições de arcar com os custos, que chegam a quase 17 mil reais. O médico falou que tem que operar ele antes de uma semana, porque está muito perigoso, está correndo muito risco na cabeça dele, porque já tomou um lado e tá tomando no outro lado esquerdo. E eu não tenho condição. O pequeno Davi precisa da sua ajuda. Eu não tenho condição de pagar essa cirurgia e eu gostaria de pedir a cada pessoa que tiver coração, que venha ajudar meu filho a fazer essa cirurgia, que eu não tenho condição, minha gente. Por favor, ajude. Eu posso perder meu filho, gente, e dói muito a pessoa ter um filho assim e perder do nada.